Não, mas a parte de baixo não tá não. Não. Vamos esperar isso no caso disso. Não volto bem. E pelo menos a gente está vendo que está limpo. Você vai cortar os pássaros? Vamos, sim. Então pega a roçadeira. Pega a roçadeira. Fica a porta, né? Toma essa aqui. Essa aqui não tem ruim. Agora vai por aí. A gente bota as tábuas na lateral, entendeu? Tem mais telha ali em cima. Se ficou um pedaço sem cobrir, o que a gente faz? Joga a lona preta. Até a gente conseguir telha. Entendeu? E essas aí vão ficar... vão precisar pegar sol e chuva.
Sim. Elas vão ficar verdes. Sim. Ajeita primeiro aqui, ó. É, como que nós vamos fazer? Já tá ajeitado. Como é que eu quero dizer, né? Lugar de tapagem. Como que nós vamos fazer? Nós vamos colocar daqui pra lá ou aqui mesmo? Vou colocar aqui, ó. Tá. Aqui. Tá lá. Dessa rua, tá lá. Tá. Se for o caso, eles até usam aquilo aí pra fazer. Beleza. Tá. Passa a roçadeira. Tá? Oi? Não corta pra lenha, não. Não, não. É forte. Tá. Pode virar?
assim, pode?